Salve galera, eu sou o Boto PC, começando mais um vídeo aqui no canal. Bom galera, é o seguinte, a gente vai fazer um react aqui e eu tô vendo esse vídeo em tempo real, junto com vocês. Apesar desse vídeo foi gravado ontem, né, eu tava junto, mas eu não vi as imagens. Eu vou ver junto com vocês, tá bom? E o vídeo é a coisa mais estranha que já me aconteceu numa casa assombrada. Caçadores de Lenda, canal Renato Garcia, né mano, que a gente gravou esse vídeo ontem, né. Ele tá contando... Ele tá contando aqui com 315 mil em 3 horas, tá bem forte esse vídeo, um vídeo que vai dar passar de 1 milhão, tá? Essa casa, né, é uma casa assombrada, era uma... Olha como nós somos parecidos, ó. Mas dá pra dizer que nós é irmão, ó. Não dá pra dizer? Fala, bota nos comentários, dá pra dizer que nós é irmão. Ele é o mais velho. Filho me abster dos comentários. Tá bom. Mas, bom, é o seguinte, família, o que que acontece? A gente foi ontem numa lenda que era do Elite, que é a casa, que eu não posso falar o nome, que pode dar um... bug aqui no meu vídeo, né? Caso uma mulher se for a própria vida, isso é ato extremo. O que que acontece, né? Foi com corda. Então, é um vídeo bem complicado de fazer. Por quê? Porque teve ali um caso de morte na casa. E a galera tá chapando os comentários aqui, tá falando bastante nos comentários aqui. Ah, que nem esse aqui, ó. 8h26, apareceu algo na janela. É, 4h18, assombração, seja bem-vindo. Os caras fazendo uma gracinha, né? 8h26, a mão. O que mais? Ah, tem vários comentários aqui. Mano, ó, 8h26 de novo, né? E assim, ó, então eu tava lá embaixo, tava pra assistir um vídeo no meu telefone, e daí eu vi os comentários e falei, mano, vou reagir esse vídeo. Então eu tô vendo junto com vocês aqui. Essa casa aí é uma casa que o Elite já foi, fez alguns vídeos lá, passando speechbox. Quem sabe, quem tá acompanhando o Elite, sabe que o speechbox ficou maluco lá, não queria deixar eles embora. Mesmo assim, a gente foi. Esse dia que a gente foi lá, a Dani passou mal. A Dani passou mal. É uma casa que eu não me sinto à vontade, já vim de várias vezes a gente ir lá e eu não falava, não gosto dessa casa, não gosto. É isso aí, mano, eu vou botar mais pra frente a hora que a gente começa a entrar na lenda, tá bom, galera? Aqui, ó, é, pra não ficar um vídeo tão demorado, né, mano? Então, vamos lá. Dá uma olhada ali dentro, e ela foi realmente encontrada com uma corda, gente. É, vocês entenderam, né? Então, tipo, foi lá dentro, casa pesada. É tenso, mas vamos nessa, parece ser uma casa muito assombrada. Bom, mano, quem olha essa casa aí de frente, assim, ó, que nem a gente tá olhando, não dá nada pela casa. Mas a casa é grande, mano. Você que não conhece essa lenda, você vai ficar surpreendido com o tamanho dessa casa. Assombrada, você falou que a minha irmã não tem coragem de entrar. Não tem. A pessoa que mais certa, né, na parte de investigação, ele chegou aqui, ela não se sentiu bem, aí baixou uma câmera, falou, eu não quero entrar. Eu falei, mano, eu tenho que filmar isso. A gente filmou, ela não quis entrar, realmente não entrou. E todo mundo, a maioria das pessoas que vêm aqui comigo... Os elites foi isso, né, mano? Arrepiado. O Bruno não curtiu, o Bruno não conhece a casa. É, o Bruno tá, né? É, o Bruno tá só uma balada, né? E uhum. Mano, mas assim, a maioria das pessoas que vêm aqui na casa se sempre sente alguma coisa. É uma casa que eu não gosto, tem as cortinas, uma hora tá aberta, uma hora tá fechada. Esse... Aliás, quando a gente passou a última janela lá, o quarto tava aberto, eu não falei pro Renato, mas o que eu me recordo, eu acho que em alguma parte do vídeo eu falei pra ele, ó, isso aqui tá aberto. Então eu vou botar um pouquinho mais pra frente onde que a gente começa a entrar. Aqui nesse momento é a hora que começa a lenda mesmo, família. Gente, é uma casa. Mano, o clima não tá legal. Mas chama atenção é o cheiro dela. Cheiro de podre, parece. Não, o cheiro que eu tô me referindo, galera, é uma madeira. Madeira não, mano. Madeira podre, eu não sei o que que é. É, tem muita. Também a casa tem bastante parte de madeira ali. Melhor que sentir o cheiro de flores, né? É, eu também senti, só que não tem flor. Não tem flor perto. Cheiro até cemitério. Flor de cemitério, tá ligado? É, bem isso. Aí já vai acontecer um poltergeist, tá bom, galera? Eu tava lá, eu vi, por isso que eu tô... É uma casa que parece que foi bem construída, mano, ó. Pintada ainda, ó. É. Ela tem bem estilo antigo, né? É. O Elit já olhou essas carteiras aqui? Já olhou. Já, a gente abriu. Já olhou. É? Vamos ali. Não sei, não sabemos. Foi olhado. O Renato falou, foi olhado. Ele perguntou. Todo mundo, a gente olhou. Foi olhado bem mesmo. Essa casa já pode ser saqueada, né? Sem luva, sem nada. Não tá entrando na mão ali. Caralho, ó. Mano, aí, mano, olha isso aí. Muita não, hein? Meu Deus do céu. Eu pensei que o Renato ia embora nessa hora. Ele saiu pra fora, eu tava lá embaixo. Eu tava atrás da moita ali, vou sair atrás da moita, ó. Tá ventando? Porque eu achei que ele ia vazar. Não tava ventando. Não tem como, não tinha ninguém perto. A caminhonete fica a 200, 300 metros de distância da gente. Mata fechada, não tem como ter uma pessoa ali. Não tem como ter um animal ali. Tanto que, mano, mano, algo que tava ali não queria nós ali. Isso eu posso te garantir. Eu falei com o bagulho louco aí.
Bom, aí o negócio que eu vi... O Renato é teimoso, teimoso. Falei, aquela janela não tava aberta no final. Aí eu falei. Não tava. Viado, é verdade isso? Vambora, mano. Vem comigo, mano. Por que eu quero ir embora, mano? A gente tá em três, só três pessoas. Madrugada. Madrugada dentro, no meio da mata, sem torre pro telefone, não tem torre pro telefone lá perto. Se acontecesse alguma coisa, a galera, eu vi alguns comentários, o boto é chato, o boto é reclamar. Tá, beleza. Se o Renato cai ali e estoura a perna, se eu, dois, três, machuca, como é que a gente vai se fazer ali? Mano, tinha que ter mais gente. A gente tinha que ter feito uma coisa mais elaborada. Por isso, toda hora eu falando, vamos embora, não tô legal, vamos embora, Renato. Não, e uma coisa é entrar num lugar que não tá acontecendo nada. E outra coisa é chegar num lugar que já... Já aconteceu, já, de cara. Já começa a ficar ruim o negócio. Ó... Oi! Nesse momento o Lomba vira pra trás, ele tá fazendo uma varredura, mas por que, Lomba? Porque constantemente a gente tá ali e escuta como se tivesse passos em volta de tudo ali, como se tivesse correndo, caminhando em volta. Eu deixei ele falar pra vocês não pensar que eu tô induzindo ele a alguma coisa. Mano, eu e o Lomba ficamos ali, a gente não quis entrar, constantemente parecia que algo passava por nós. É. Decorrer do vídeo você vai ver. É algo que tava no. Parece que tava no mato, eu não sei, um bagulho que eu não sei explicar. Algum momento parecia que algo ia pular nessa varanda. Tava mexendo com a gente, brincando, não sei. Oi! Olha o barulho que a porta não faz. Tá quebrada? Quebrada. Como é que ela abriu tão bem aquela hora? Ela nem abre, ó. Tá toda pegando no chão. É assim isso aqui, a gente chegou a virar esse sofá tudo pra baixo. Olha esse. Mano, esse quarto aqui é assim isso aí. E o detalhe que essas fotos aí, cara, a gente nunca tinha visto isso, cara. Quantas vezes não, o elixir. Não, aqui. Eu tô dando uma olhadinha aqui. A Nata achou foto no chão, o elite não achou, mano. A galera falando. É a foto da família. Que parecia algo naquela janela. Olha, era 3 horas. Minuto 8 e pouquinho. Olha, então deu uma foto cuidar, é. Aqui a gente deu uma varredura, né? Não. Ó, a gente vai olhar aí, ó o meu medo, ó. Renato, cai pra baixo do sótão ali. Sótão não, do porão. Quebra uma perna. E aí, mano, como é que fica? Ah, o boto é chato. Sou líder, velho, eu tenho que proteger. Cuida pra não cair pra baixo. Tá, eu sei que tem aqui uma mala, ó, isso aqui é uma mala, boto. Cheio de documentos. Trabalho do elite, o elite vai varrer isso aí. Vamos botar no momento que a pessoa tá falando. A gente tá vindo quase junto tá com vocês, mano. Vem comigo. Porque eu tô em choque, né? Aí foi quando nós tava saindo do quarto, né? Oi. Ó, aí. Não, vamos embora, velho. Algo que tem nessa casa não quer ser descoberto. Vamos embora, velho. Vamos embora, velho. Todo mundo, ninguém curte essa casa, mano, não. Sério, velho. Amigos. Olha o nervosismo, mano. Por quê? Vocês não estavam lá, mano, 3 horas da manhã. Era nós que estávamos. É complicado, velho. Arrepia tudo, cara. Vambora, perde até as forças da perna. Que não deve aqui, mano. Tem algo aqui. Onde que a mulher foi achada, Marta? Ali dentro na... Não, aonde? Lá na cozinha. Lá na cozinha. Não vou lá, viado. Não, eu também vou lá. Desculpa. Viado, olha aqui minha mão, viado. Aqui eu tô suando, mano. Parado. Tô suando parado. Eu não vou entrar aí, mano. Pô, nós estamos mexendo com um bagulho grande aqui, mano. Pô, o Speedbox revelou aquele dia. Dia, já passou mal, hein, Renato? Renato, não entra não, Renato. Tá, eu vou então, vou só, eu vou até o final. Vou deixar chato, mas os caras que é fã dos caras não cuidam do cara, né? É. Porque, podia acontecer muita coisa, hein, mano. Nós em três só, sem sinal, sem nada. Então vamos comigo, se vocês não me sozinho. Vamos aproveitar, porque já conseguiu. A gente vai ter que seguir, mano. Olha lá. Aonde, pô? Volta. Nessa aqui? Na outra ali. Primeiro quarto depois da. Ali, aí, nessa janela ali. Mas não tem nada na janela ali. Coloca ali. Solta o vídeo. Presta atenção lá. Olha lá. Caraca, agora eu vi. É uma mão? Nossa, me arrepiou tudo aqui, velho. Caramba, mano. Não, peraí. Nossa, agora eu já lembro. É uma mão. Nossa senhora. É uma mão, mano. Tá, eu vou botar aqui. Nossa, eu não vi a mão. A gente não viu. Nossa, mas aonde? A esquerda. Aqui ele já entrou. Do céu, cara. Tá, não foi. Cara,
Cara, bem nítido, parece uma mão de criança, cara. Tá, eu vou então, eu vou só. Eu vou até o final. Você pode ser uma... Então vamos comigo, se você subir, eu vou sozinho. Cara, agora eu vi, mano. É uma mão pequena. Mas parece que não tem braço. Nossa senhora. Mas parece que o braço some. Que arrepio, cara. Nossa, que arrepio, cara. Mano, o Renato tem que ver isso aí, mano. Tu não conhece, Renato. Vai não, pô. Nossa. Vai acontecer uma coisa que já tá, foi encontrado aqui? Ela foi lá no fundo, mano, mas não vai lá não. Tá, mas aonde? À esquerda, lá no fundo, lá. Tem um pilar aí. Eu vou dizer que tinha algo ali, nós tava ali, não viu? Nossa senhora. Ah, cara, eu tava sentindo que não era pra entrar na casa. Tá, o que, que é isso aqui? A lanterna tá dando pau toda hora, eu senti, cara. A lanterna tá dando pau aqui, não. Vocês já subiram aqui nesse forro? Mano, o melhor tem foda, viado. Bom, a última vez que ele fez isso aí, a última vez. Vocês já subiram nesse forro? A última vez que ele fez isso aí foi no Poltergeist, ele libertou um demônio. Vocês sabem, libertou o demônio e o rolo que deu, vocês não sabem o rolo que deu. Mano, que quebrando porta, dando um murro em parede, um suído e coisa lá. Não, mano. Calma. Ô, Renato, a última vez que ele foi, foi na casa do Poltergeist. Eu falo. Mano, olha o quadro que eu encontrei aqui. Ô, Renato, vamos pro quadro de São Jorge. Mano, olha a lanterna dando pau aqui. A lanterna aí já era. É um quadro de São Jorge. E ele bota a mão em tudo, mano. Esse, aqui, esse quadro é muito forte. Uá. Mano, vamos olhar pra ele. Não, falei que ele tá fazendo, mano. Nossa, cara, agora já até agora o bagulho da mão. Susto. Dentro. Ui, cara, essa menina tava antiga. Mano, enquanto eu. Você já tinha visto esse quadro de São Jorge? Hã? Capri, mano, esse quadro aqui é muito antigo. É de cristal ainda. Vamos embora, velho. Vamos embora. Ô, já deu ruim a outra vez, mano. Não pode ser gás. Ô, mano. Cara, eu tô vendo que eu já sou atolado de novo, cara. Coisa ruim. É ruim essa coisa. Coloca em bota aqui ainda. O Renato vai voltando a mão. Ele pega tudo. Renato. Ó, de verdade, mano, a gente já... Por que tem esses cantos atrás da porta? Tipo, ele... Eu não sei, cara. Esses aqui, ó. Vários. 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 Será que era pra ter alguma imagem, alguma coisa? Bem provável. Ah, outro também. Alguém sabe falar, galera? Se alguém sabe falar, bota nos comentários. Pra que tem esses cantos assim, ó? Não entendi, cara. Mano, o bagulho só tá... O bagulho quer conversar, mano. Mas você viu aqui a porta abriu, Renato? A cortina coisou. Mano, não é pra nós estar aqui, véi. Ô, mano, mas eu esperava mais de você, Boto, de verdade, mano. Mano, eu tô te protegendo e você tem um dia vai me agradecer por isso. Mas eu tô protegendo. Já agradeceu. Já não, agradeceu. Não, eu tô sozinho aqui e na casa. E óbvio que já agradeceu. Eu vou ver o resto do bagulho. Eu tô cansado de todo mundo falar que eu sou a porra dos bagulho, pai. É onde que ela morreu? É aqui? Não, é mais lá pra dentro. É, eu não ia se fosse você, velho. Tá, tô indo então. Esse momento que ele fala ali, ó, é a única mulher morreu aqui, ela subiu nesse banco, né, e caiu. Caiu não, né? Pulou, né? E tirou a própria vida. Deu pane na GoPro dele. Quer ver? Oi. Mano, mas é melhor ficar aqui de guarda aqui fora. Olha o susto dele agora, olha o susto. Aqui, só por quê? Olha o susto. Por isso aconteceu. Olha o bomba toda hora olhando pro mato. São pra pegar, velho. Ó, toda hora olhando pro mato. Parecia que tinha algo no mato. Sim. Tá ligado? Olha o medo do Renato, olha lá. Morreu, tem esse sapato aí. Eu tanquei. Isso! Ó, cara, me dá uma coceira, um nervosismo, só de olhar. Mano, desligou um pouco, só. Oi, ó, desligou, ó, tô falando pra ti, rei. É bambuco. Viu correndo. O quê? Eu gelei a hora que ele veio correndo, que não sabia o que tinha acontecido, cara. Ele só veio na corrida de 1.000%, o que que deu? Nada. Tem uma GoPro, mano, era Hero 11, né? Hero 11, novinha. Bagulho pra gente entrar aí, mano. Não é bagulho pra gente entrar aí. Vamos embora, mano. Agora a gente vai ver as imagens da GoPro. Eu tenho um negócio que eu tenho que falar pra vocês, que aconteceu lá. É, eu acho que não foi salvo essa parte do vídeo, não sei. É, mas a hora que o Renato tava manuseando a GoPro, a gente tentando ligar ela, tira a bateria, volta a bateria, tentando ligar, eu vi um rosto na GoPro. Eu também vi. Só que eu pensei que eu tava louco, só que não. O Loma também chegou a ver o rosto. Só que a gente deu ali pro pessoal da edição, eles não conseguiram restaurar, perdeu todo o conteúdo, tanto que o que o Renato filmou lá dentro, não deu pra ver nada, entendeu? E eu vou botar um pouquinho pra frente aqui, ó. Na hora que o Renato já vai entrar de novo. Ó, aqui nós sabemos que ele tá nervoso. Ó, por que, Lomba? Que ele, a gente sabe que ele tá nervoso. Ele tá rindo? O Renato, galera, quando ele tá nervoso, ele começa a rir, tá? Deixa bem claro pra vocês. Ó lá. Deixa eu ver se eu olho. Então, vai. Vai, então, vamos lá. Ó, meu curso. Vai lá, o capeta tá lá. Ele tá nervoso. Eu acho que ele queria que a gente falasse, não, vamos com você. Só que a gente que tá ali. Se acontecesse alguma coisa, ele já tá ali, entendeu? Yeah, eu quero ver muito. Tá nervoso, mano.
Feito isso. Não, a gente vai. Ó, vou pro. Não para até agora. Eu vou lá, só segura aí. Nossa, ele é perigoso, mano. Eu fiquei na expectativa que ia ser descoberto, mano. Oi. Puxa, vem com essa lanterna aqui, não tinha nada. Oi? Mano, essa GoPro deu pra ter pau. De novo, vou entrar em choque. Tá voltando, foi aqui nesse. Foi nesse pilar, esse pilar central. Já, daqui arrepia inteiro, mano. Cara, que sinistro, gente. Tava ali, mano, apontando pra casa. Pra porta da casa. Não tô aparecendo. É. Descobri uma coisa aqui. Aqui. Mano, se vocês verem alguma coisa, então parece que eu vi alguma coisa ali. Ah, já foi. Na mata aqui, parece que eu não sei. Parece que eu vi alguma coisa aqui, ó. Tá vendo? Não. Não sei, não consegui identificar direito. Vai em câmera lenta. Cara, que sinistro, gente. Tá vendo aqui, ó? Ah. Eu não sei, pode ser a sombra, não sei. É. É muito rápido. Tá bom, pra casa. Pra porta da casa. Não tô conhecendo. Esse quartinho tinha que ser explorado pelo Elite. Tá, então eu vou te tranquilizar. Entendi. Olha, perto pra gravar agora. Oi? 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 Caralho, ficou meio bem. Oi? O que foi, meu? O que foi? Ah, o Renato não tá bem, é o jeito que ele saiu. Não tá bem. Não tá bom aqui, não, mano. Não tá, não. Agora que tu viu. Mas já tinha visto. Como você não tem algo do bom? O que você viu lá? Não, tá outro. Foi outra aparição mesmo. Só isso. O Renato não tá bem. Só isso, tá louco, pegou, bora. Você vai falar, sabe o que tá acontecendo? Mano, cara. O jeito que ele olha lá pra dentro da casa comigo. Pare, viado. Até agora, vou pra lá. Eu tirei a bateria dela, ela não voa. Eu tirei a bateria, mostrei na câmera. Já era, assim. Vambora, viado. Tá. Verdade, sabe o bagulho? Não pode entrar de lanterna nessa casa, deve ser isso. Tá mesmo com a esquerdeira. É, doutor, olha só, essa aqui também. Não com a esquerdeira, não pode entrar de lanterna aqui. E vai entrar como dele, no escuro? Tem que andar com a tocha, luz natural e fazer um teste. Ai, Deus. Vai, tá. Como a gente tá com pouca equipe aqui, vamos embora. Esquece como que seu. Ah, esquece. Quem consegue não esquecer? Eu falei, o que tá aqui não quer ser descoberto, né? Não, não é isso. Ó. O bagulho tá só se comunicando, mas aí tá estranho, velho. Caramba. Logo pronto, cara. Esse bagulho. Só vamos embora, gente. Todos esses anos de caçador de lenda do Renato, nunca aconteceu isso com a GoPro, tá? Eu acho que é isso o vídeo, não, a galera que a gente vê se dá uma olhada. Realmente eu fiquei impressionado com a mão ali. Deu pra ver nítido uma mão. Eu tô assustado quando chegou no carro lá e ele orou. Eu não ia falar isso, mas já que você tocou no assunto, quando eu entrei no carro, o Renato tava orando. O Renato pedindo pra Deus que for dali, ficasse ali e não fosse nada com nós. Juro pra vocês, galera, não tô mentindo, não tô brincando. Juro por tudo que é mais sagrado na minha vida, que ele falou isso, mano. O que é meu, vai comigo. O que não é meu, fica aqui. Ele tava orando no carro, mano. Então, mano, é uma lenda que eu acho que tem um potencial muito forte e muito perigosa também, tá ligado? É, a gente não sabe o que a gente tá lidando, se é um espírito do bem, do mal, se é um demônio, se é alguma coisa. A gente não sabe o que tá lidando. E a gente vai ter muito trabalho pra tentar decifrar essa casa, tá ligado? Considerações, Nova. Ah, cara, eu acho assim, ó. Eu acho que realmente ali, mas tava pouca gente, assusta, porque toda a movimentação, como se tivesse gente caminhando em volta ali, a gente já fica tenso, cara. Aí a vontade, o que era? É que não é que eu não queria ir embora. Eu queria estar num lugar mais aberto para poder enxergar, cara. Porque ali a gente está numa situação de preso, que está cercado por mato, você não tem visão de nada. Então, é aquela coisa que a minha avó fala, quem está dentro, vê. Quem não está fora, é algo assim. É, algo assim. Bom, galera, é o seguinte. Eu quero falar para vocês que é uma lenda que eu não gosto, que eu não pretendo voltar.
Talvez eu volte para deixar umas câmeras lá junto com o Elite à noite, não sei. Vamos ver o que a gente vai fazer, se é história lá pro Elite. E assim, mano, vou mostrar pro Renato, vou ver o que ele tem para falar. Eu, por mim, não volto nessa lenda, não tem dúvidas nenhuma, não volto. Uma lenda que já se mostrou. Primeira vez que a gente foi à noite, já se mostrou uma lenda. Uma lenda muito forte. Mano, é isso aí. Se a gente não viu o bagulho no comentário, deixa nos comentários aí. Que a gente vai estar dando uma olhada e vai estar dando uma pesquisadinha. É isso aí. É isso aí, a gente vai voltar com o Elite lá, tá? Deixa nos comentários se você gostou. Agora eu vi, galera. Então, pode. A galera que chapou nos comentários ali, a gente veio e tá fazendo esse react por causa de você. Fechou? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido esse react aí. Tamo junto, é nóis e.